foguinho. Olha lá, queimar a fogueira. Ah, peraí. Pensando na fogueira. É, não, esse que eu vou... Ninguém tocava nessa muito louco, igual o Batman. Eu te veio e montamos. Eu acho. Bora a semana, passei uma semana aqui dentro do caderno. O que você curtiu? E não quer pegar fogo aqui, ó. Como assim? É uma grade, Sei lá, um armário. Nossa, que até arrumou ele. Uma bala, Vai ser madeira, vai ter uma bala. é uma bala, Tá demorando. Tá em outra dimensão, legal. Ou Não, vai pegar. Demorou pra pegar? não sei, né, meu? Pô, deu uns tapas na macaca, botou zero. Aguenta forte. Eu fui lá e barrei no cara. Eu fui barrer. Tapa na macaca, tapa na onça, né? Tem um... Tapa na Pô, nós estávamos 20 pessoas lá. Na pantera, Mais de 100 mil pessoas. Cara, todo louco lá, tudo no polo lá. Os camaradas, tudo no Nem conhecia também. Nem eu sabia que tinha isso. Olá! Tá perto, So
So